Another one? Look, I told your little friend I ain't paying for that! Well, this one's on the... Fanática de semiguinha! Fanática! Esta aqui é por conta da casa! Esta vá por la casa! Inisferinha! Tinge aqui tá o caos! Na dungeon está na casa! I'm a little bit of a pizza.